Nós fizemos um estudo para o Porto do Rio para fazer toda a demolição da perimetral. Mostramos para ele, caso viéssemos a implodir, seriam 6 meses a menos de Rodrigues Alves fechada e seriam 6 meses a menos de custo de obra. O consórcio abraçou isso com unhas e dentes também, junto com a gente, comprou essa ideia. A gente entrou fundo no estudo junto, em parceria com a norte-americana ASI. Chegamos, depois de 1 ano de estudo exaustivo, a essa metodologia que nós estamos adotando na implosão agora, no momento. O trânsito da Rodrigues Alves vai continuar atuando durante um período e a gente vai ter exatamente que conciliar os nossos serviços com esse fluxo. Então vou ter que trabalhar em horários alternativos, como já está sendo. E quando for liberado realmente para a gente ter uma atuação, o meu tempo vai ser exatamente pequeno. Isso torna essa implosão, talvez, uma das implosões mais difíceis que eu já tenha visto. Depois de 34 ensaios, 34 estudos, chegamos a essa conclusão. Isso aqui são os trilhos de trem TR-68, eles estão dentro desses tambores metálicos, preenchidos com concreto. Eles vão trabalhar em conjunto com pneus para servir como amortecimento da estrutura. Quando a viga estiver encostando no primeiro pneu, esse trilho ele vai estar exatamente encostando no concreto. Toda essa queda vai ser absorvida tanto pelos pneus quanto pelos trilhos de trem. Ou seja, a vibração que vai chegar no subsolo será mínima. Nas edificações ainda laterais, será menor ainda. Como vocês estão vendo, tem uma série de cortinas para absorver o resultado da detonação. São telas de alta resistência e nós utilizamos 5 telas em cada lado do trecho a ser implodido. Nosso primeiro trabalho na perimetral foi a perfuração dos pilares. São em torno de 76 furos em cada pilar. Você faz a inserção de explosivos nesses furos. Nos pés dos pilares, você pode ver que tem 2 furos intermediários, que é onde a gente está concentrando uma razão de carga maior, exatamente para você garantir que o pé do pilar vai ser arrancado, é praticamente você está dando uma rasteira na estrutura. Você deve utilizar mais ou menos em torno de 800 quilos de explosivo. Ele é colocado dentro dos furos e a 10 centímetros dele ele é tamponado, ele é fechado por um sistema de poliuretano para vedar toda a saída de gás, toda a saída de ar. O intervalo de tempo de 0,15 segundos entre a queda de cada um, perfazendo um tempo total de queda de até 5 segundos. Então esse é o tempo máximo que a gente está prevendo de queda do elevado. No dia anterior à implosão, que nós faremos a conexão de todos esses furos. Ou seja, a gente vai passar todo o cordel detonante. A partir daí, como a gente diz, nenhuma mosca voando pode passar ali perto do local. O fundamental é a tua ambulância lá, professor Pereira Reis. É onde vai estar o governador, o prefeito e um monte de autoridade lá convidado. Pode pedir para ele seguir ali para frente da cidade do samba, retirar aqueles veículos dali, tá vendo? Na câmera aí. Não vai ficar ninguém, vai todo mundo descer e vai todo mundo se abrigar lá embaixo. Pode ficar tranquilo. 30. Aí, ô, meu Deus, pode tocar, hein? Agora começa a série. Toda a equipe a postos, esperando o horário da detonação. Nessa área aqui, o pessoal tá nos pontos. Bruno, é Márcio Mota, hein? Vou subir a escada agora aqui. E aí? Vai. Ó, 5 minutos pro segundo, hein? E a integridade do sistema está ok. Ok? Na escuta aí, ó, segundo toque da SRN, pode acionar, hein? Tá preocupado, Pedro? Não. Tira a pressão dele. Que o Rio possa renascer mais e mais
a partir dessa revitalização aqui. Viva o Rio de Janeiro, viva essa cidade maravilhosa, vamos em frente. Já está sobre praticado ali. Vamos começar a contagem regressiva. Até. 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, fogo! Fábio, esse cara aqui. Deu tudo certo, graças a Deus. Sem nenhum incidente. Tudo perfeito, graças a Deus.